Hoje eu vou mostrar pra vocês andando de hoverboard, patinete, skate e roller e bicicleta. E também escorregar naquele corrimão. Vou deixar um tempo pra vocês deixarem... E a minha fogueira. Vou deixar um tempo pra vocês deixarem só like, inscrever no canal, ativar o sininho. Inscreveram, deram só like, então tá bom. Vamos lá. Eu já estou andando de hoverboard. Vem, Marta, vem aqui, vem. Rafael, quer ver como é que vai ficar, Rafael? Bonito? Pronto, Marta. Bom, eu já andei bastante. Então agora eu vou sair aqui do hoverboard. Eu já falei que eu tenho TikTok. Bom, eu tenho TikTok Marina_Raposo. Me sigam lá, porque agora eu só tenho 4 fãs. Vê se pode. Bom, deixa eu desligar aqui e eu vou colocar meu tênis. Meu tênis, gente. Eu ganhei hoje da minha avó. Ganhei hoje à noite e agora eu tô usando pra eu me acostumar com ele. Entendeu? Deixa eu ajeitar. Ajeitar aqui. Pronto. Agora eu vou escorregar no corrimão. Gente, não façam isso em casa. Eu já fiz isso daqui um monte de vezes. Quem for pequenininho ainda mais, tá? E eu tô com um adulto aqui. Eu vou mostrar a fogueira. Vou mostrar a fogueira aqui. Ó, gente, a fogueira é da minha mãe. E agora eu vou ver o que eu posso fazer. Tive uma ideia. Eu vou comer marshmallow. Rogério me deletou do grupo, tu viu, Lili? Não fui eu que saí, foi ela que me deletou. Deixar bem claro. Eu vou colocar um pouco na fogueira. Ah, não. Vai ficar ruim pra mim. Muito bom, muito bom. Se vocês perguntarem, o que é esse número aqui? Eu não gosto de matemática. Que eu fiz num livro lá. Vou pegar mais marshmallow. Barba, vem, Barba, vem. Vem aqui, Barba. Aí. Deixa eu tirar uma foto. Barba. Bluetooth mode. Bom, agora eu vou e pegar mais água que acabou aqui na xícara. Já volto.
Agora sim, copo cheio, ó. Gente. Agora vou tentar andar de skate. Ó, meu skate, gente. Legal. Muito legal. E, gente, olha aqui. Tcharam! Lene pra fazer a fogueira. Bom, não tenho mais nada pra mostrar. Então, um beijo até o próximo vídeo. Tchau! Beijo, gente!